Eu nunca imaginei que o dia mais feliz da minha vida pudesse ser envenenado pela própria sangue do meu sangue, mas Ana, minha irmã mais velha, provou que o ódio pode nascer no ventre da mesma mãe que nos deu a luz. Quando ela plantou aquele teste de gravidez falso na mala do meu marido, jurando que era dela e que ele era o pai, eu não chorei, eu ri por dentro, porque o inferno que ela acendeu ia queimar primeiro as unhas pintadas dela. E agora, enquanto ela caminha para o altar com um homem que odeia, vestida de branco manchado de mentiras, eu me pergunto, quem é o monstro aqui, a vítima ou a vingadora? O sol de Lisboa entrava pelas janelas altas do meu apartamento em Alfama, pintando as paredes de um laranja quente que me fazia sentir viva, como se a cidade inteira conspirasse para celebrar o milagre crescendo dentro de mim. Eu estava no 5º mês de gravidez, e cada chute sutil do bebê era um lembrete de que, pela primeira vez, eu tinha algo que Ana nunca teria, uma família de verdade, ancorada no amor e não na ilusão de superioridade que ela tanto cultivava. Meu marido, João, um arquiteto de mãos calejadas e olhos que sorriam antes dos lábios, preparava o chá da tarde com uma precisão que me derretia o coração, chá de camomila para mim, forte e preto para ele, e uma fatia de bolo de bolacha que ele insistia em chamar de o nosso ritual pré-bebê. Mas Ana era o fantasma que pairava sobre todas as alegrias da minha vida. Desde crianças, em nossa casa modesta nos subúrbios de Cascais, onde o mar Atlântico rugia como um aviso constante, ela era a estrela, a preferida da mãe, a que ganhava os elogios por notas perfeitas e vestidos impecáveis. Eu, Maria, a mais nova, era a sombra, quieta, sonhadora, sempre com o nariz enfiado em livros de poesia portuguesa, de Camões a Sofia de Melo Brainer. Tu és fraca, Maria, ela sussurrava nos corredores escuros da nossa infância, enquanto roubava os meus brinquedos e os devolveva quebrados, com um sorriso que cortava mais que vidro. Fraca demais para sobreviver sem mim. Anos depois, quando me casei com João aos 28, e ela ainda solteira aos 32, vagando por empregos fracassados em galerias de arte que a rejeitavam por preguiça disfarçada de excentricidade, o veneno dela azedou. Ele é bonito demais para ti, disse ela no dia do nosso casamento, na igreja de São Vicente de Fora, onde o cheiro de incenso se misturava ao sal do Tejo. Vai largar-te pela primeira que aparecer de saias curtas. João riu, beijou-me a testa e sussurrou, ela é só invejosa, amor. Deixa para lá. Mas eu sabia que não era só inveja, era ódio puro, fermentado no peito dela como vinho azedo nas caves de Porto. O chá de bebê estava marcado para o sábado seguinte, no jardim do nosso prédio, um oásis escondido entre as ruas labirínticas de Alfama. Eu tinha passado semanas planejando, convites em papel reciclado com ilustrações de azulejos azuis, inspirados nos padrões mouriscos que tanto amava, mesas cobertas de toalhas brancas bordadas à mão pela minha avó, antes dela partir para o céu dos que tecem memórias, e, claro, os doces, pastéis de nata cremosos da pastelaria de Belém, queijos da Serra da Estrela, e um bolo central decorado com minúsculas fraldas de fondant, cada uma representando um sonho que eu ousava ter. As amigas chegariam de todo o país, a Sofia de Coimbra, com seu riso contagiante e histórias de maternidade caótica, a Inês do Porto, que traria vinhos sem álcool e conselhos impróprios, e até a prima Rita de Faro, que voaria só para me abraçar e dizer que eu merecia isso tudo. Mas Ana insistiu em vir. Sou tua irmã, Maria. Como podes excluir-me? Sua voz ao telefone era melosa, como o mel de rosmaninho que ela fingia adorar, mas que eu sabia que odiava por ser coisa de camponesa. Eu hesitei, o estômago revirando não pelo bebê, mas pelo pressentimento de que ela traria tempestade para o meu céu azul. Vem, então, cedi, porque o sangue é mais grosso que a água, ou assim diziam as velhas da família. João franziu a testa quando lhe contei. Ela é tóxica, Maria. Lembra-te do Natal passado, quando ela, acidentalmente, derramou vinho tinto no teu vestido novo. Eu ri, forçando leveza. Vai correr bem. É família. Na véspera, enquanto dobrava as roupinhas minúsculas que as convidadas enviavam por correio, um macacãozinho azul com patinhos, um chapelinho de algodão branco, o telefone tocou. Era a mãe, a voz trêmula como folhas de sobreiro ao vento. Maria, cuida da tua irmã. Ela está frágil. Perdeu o emprego na galeria outra vez. Eu respirei fundo, sentindo o peso da obrigação que sempre caía sobre mim, a filha boa, a que aguentava. Eu cuido, mãe. Mas ela precisa de ajuda profissional, não de mim. A mãe suspirou, o som ecoando as noites em que ela limpava as lágrimas de Ana depois de mais uma rejeição amorosa. Vocês são tudo o que têm uma à outra. Frágil. Que palavra mentirosa para descrever Ana. Ela era uma lâmina, afiada e fria, sempre pronta para cortar quem se aproximasse demais. Naquela noite, enquanto João me massageava os pés inchados e contava histórias bobas sobre nomes para o bebê, e se for um rapaz chamado Tejo, para honrar o rio que nos uniu. Eu não conseguia dormir. O bebê chutava, como se soubesse que a escuridão se aproximava. Lá fora, as luzes de Alfama piscavam como estrelas caídas,
e o fado distante de um cantor de rua lamentava traições antigas. Eu fechei os olhos e jurei, nada estragaria o meu dia. Nada. No dia seguinte, o jardim estava perfeito. O sol de meio-dia banhava as oliveiras centenárias, e o ar cheirava a jasmim e a mar. As mulheres riam, brindando com sumos de laranja fresca, enquanto eu abria presentes embrulhados em fitas douradas, um berço portátil da Sofia, um monitor de vídeo high-tech da Inês, e um colar de madrepérola da Rita, para protegeres o teu tesouro. Ana chegou atrasada, é claro, vestida num conjunto preto que gritava funeral, não festa, saia lápis justa demais para o calor, blusa de seda que escorregava dos ombros como uma promessa quebrada. Desculpa o atraso, mana, disse ela, beijando-me as bochechas com lábios frios. O trânsito em Lisboa é um inferno. Seus olhos varreram a mesa, pousando nós doces com um jogar disfarçado de fome. Que rústico. Esperava algo mais chique. Eu sorri, engolindo o fel. É português, Ana? Autêntico. Ela revirou os olhos e foi direita para João, que arrumava cadeiras ao canto. Primo, chamou ela, a voz baixa e rouca, como se partilhasse um segredo. Preciso de falar contigo. Privado. João olhou para mim, pedindo permissão com o olhar. Eu assenti, o coração acelerando sem razão aparente. Eles desapareceram para dentro do prédio, e o riso das outras pareceu subitamente distante, como o eco de um sonho ruim. Minutos se arrastaram como horas. Eu brinquei com as convidadas, forçando anedotas sobre cravings por bacalhau à Brás, mas o estômago apertava. Quando João voltou, sozinho, seu rosto estava pálido, os olhos vidrados como se tivesse visto um fantasma. O que foi? Perguntei, puxando-o para um canto atrás da trepadeira. Ele hesitou, as mãos tremendo ao entregar-me um envelope amarrotado. Dentro, um teste de gravidez positivo, ainda na embalagem plástica, com um bilhete escrito à mão: João, é teu. Ana. O mundo parou. O sol queimava, mas eu sentia frio, um gelo que subia das entranhas. Isto é uma piada, sussurrei, a voz falhando. João abanou a cabeça, o pânico nos olhos. Ela disse que aconteceu há meses, numa festa em Barro Alto. Que tu estavas grávida, e ela não aguentava o segredo mais. As convidadas riam ao fundo, alheias, e eu queria gritar, rasgar o céu de Lisboa com a fúria que me consumia. Ana, a minha irmã, a frágil, tinha plantado esta bomba para explodir o meu mundo. Mas ela não contava com uma coisa, eu não era mais a sombra. Eu era a mãe, a esposa, a mulher que sobrevivia. O envelope queimava na minha mão como brasa de uma fogueira de São João, e eu o esmaguei, sentindo o plástico do teste estalar sob os dedos. João estava em choque, murmurando desculpas que não eram dele, eu juro, Maria, foi uma noite de copos, mas não me lembro, mas eu calei com um olhar que o fez recuar um passo. Não aqui, disse eu, a voz baixa, controlada, como se estivesse a negociar com o diabo em pessoa. Não estragues o dia das nossas amigas. Ele assentiu, mudo, e voltou para a mesa com um sorriso forçado que não enganava ninguém. Ana, sentadinha ao lado da Sofia, mordiscava um pastel de nata com ar inocente, os lábios lambuzados de creme como se fosse sangue de inimigo. Eu precisava de ar, de espaço para processar a traição que se enroscava no meu peito como era venenosa. Desculpei-me com as convidadas, o bebê está a dar-lhe para o enjoo, meninas, já volto, e subi as escadas rangentes do prédio até ao terraço, onde o tejo se estendia como uma fita de prata sob o sol impiedoso. Lá em cima, sozinha com o vento salgado que chicoteava o cabelo, eu chorei. Não soluços histéricos, mas lágrimas quentes e silenciosas, que escorriam pelo rosto e pingavam no parapeito de azulejos rachados. Como? Como a minha própria irmã podia tecer uma mentira tão sórdida? Eu revivi os flashes, as festas em que Ana me arrastava para Barro Alto, vem dançar, mana, solta-te um bocado, e eu ficava no canto, grávida e cansada, enquanto ela flertava com estranhos sob as luzes neon. João sempre me procurava, protetor, mas naquela noite específica. Sim, ele tinha bebido demais, e eu o arrastara para casa cedo. Mas um teste falso. Ela devia tê-lo comprado numa farmácia qualquer, talvez naquelas de rua apertada em Chiado, onde os farmacêuticos não fazem perguntas. O bilhete, escrito com a caligrafia furiada dela, que eu reconhecia desde as cartas de Natal falsas que enviava à mãe. Era vingança pura, pela minha gravidez feliz, pelo casamento estável, pela vida que ela via nas redes sociais e cobiçava em silêncio. Tu tens tudo, ela dissera uma vez, num jantar de família em que o vinho fluía como o Douro. E eu? Eu sou a feia da história, a que fica para trás. Eu consolara então, abraçando-a como se o laço de sangue ainda valesse algo. Tolice minha. O telefone vibrou no bolso, mensagem da Inês: onde estás, rainha? Estamos a abrir o bolo. Eu limpei o rosto,
respirei o sal do mar, e desci. O jardim pulsava de vida, risos altos, o tilintar de copos, o cheiro doce de açúcar queimado. Ana ergueu os olhos quando me aproximei, e vi o brilho de triunfo neles, como uma raposa que fareja o galinheiro aberto. Sentes-te melhor, mana? Perguntou ela, doce como figo maduro. Eu sorri, um sorriso que não chegava aos olhos, e assenti. Muito melhor. Obrigada por perguntares. Sentei-me ao lado dela, deliberadamente perto, e pus a mão na barriga, sentindo o bebê mexer como se aprovasse a minha fachada. A festa prosseguiu, mas agora cada gesto meu era calculado. Enquanto Sofia contava anedotas sobre partos em hospitais do SNS, eu observava Ana, como ela desviava o olhar de João, como ria um pouco alto demais para as piadas da Rita, como tocava o colar de pérolas falsas no pescoço, um tique nervoso que tinha desde criança quando mentia. Conta-nos da Galeria Nova, Ana, disse eu casualmente, passando-lhe um prato de queijos. Mãe disse que estás a brilhar lá. Ela engoliu em seco, o sorriso vacilando. Ah, sim. É fantástico. Arte contemporânea, sabes? Exposições que mudam o mundo. Mentira. Eu sabia pelo grupo de WhatsApp da família que ela fora demitida por roubar ideias de colegas, mas deixei passar. Ainda não era hora. João mantinha-se distante, servindo sumos com mãos que tremiam ligeiramente, evitando o meu olhar. Quando chegou a hora dos jogos, adivinhar o tamanho da barriga, escrever mensagens para o bebê numa caixa de madeira entalhada, ele escapuliu para dentro, alegando uma chamada de trabalho. As mulheres aplaudiram, e eu participei, mas por dentro, o furacão rugia. Ana ganhou o jogo do bebê, é uma menina, aposto, como nós. E recebeu um prémio ridículo, um urso de peluche minúsculo. Ela apertou-o contra o peito, e por um segundo, vi a criança nela, a menina que partilhávamos quarto e segredos. Mas o momento passou, e o ódio voltou. Ao fim da tarde, quando o sol mergulhava no Tejo em tons de âmbar, as convidadas partiram, deixando beijos e promessas de visitas ao hospital. Ana ficou para ajudar a arrumar, insistiu ela, os olhos fixos em mim como ganchos. João já estava no apartamento, trancado no escritório, e eu sabia que teríamos de falar, ele, eu, e a bomba que ela plantara. Deixa, mana, disse eu, empilhando pratos sujos. Vai para casa. Tens cara de cansada. Ela riu, um som agudo e falso. Cansada? Eu? Só se for de te ver tão. Perfeita. As palavras pairaram no ar, pesadas como umidade antes da chuva. Eu parei, virei-me devagar, e pela primeira vez, deixei o veneno escorrer. Perfeita. Tu é que és artista, Ana. Pintar quadros falsos de felicidade. Mas um dia, a tela rasga. Ela piscou, surpresa, e por um instante, o triunfo dela rachou. O que queres dizer com isso? Eu encolhi os ombros, inocente. Nada. Só. Cuida-te. Ela saiu, o salto clicando no pavimento irregular de Alfama, e eu fiquei ali, sozinha com os restos da festa, confetes pisados, copos vazios, e o envelope escondido no bolso da saia. Subi, bati à porta do escritório. João abriu, olhos vermelhos. Maria, eu. Comecei por beijá-lo, silenciando as desculpas. Não foste tu. Foi ela. E eu sei como acabar com isto. Naquela noite, enquanto Lisboa adormecia sob um manto de estrelas, eu não dormi. Deitei-me ao lado de João, que ressonava exausto, e planeei. Não era raiva cega, era algo mais profundo, uma dissecação fria da alma dela, como um cirurgião a abrir um tumor. Ana tinha segredos, quantos? O affaire com o chefe casado na galeria anterior, que a deixara despedida e com o coração partido, as dívidas acumuladas em compras impulsivas de roupa que nunca usava, e o pior, a herança da avó, que ela desviara para si, falsificando documentos para me deixar de fora. Eu tinha provas, guardadas num pendrive empoeirado no fundo da gaveta. Mas usá-las agora seria fácil demais. Não. A vingança tinha de ser poética, como um fado que dói devagar. Comecei pelo básico, liguei para a mãe, voz trêmula de choro fingido. Mãe, aconteceu uma coisa horrível no chá. Ana. Ela tentou seduzir o João. Mandou-lhe um teste falso, dizendo que estava grávida dele. Silêncio do outro lado, depois soluços. Não pode ser, filha. A tua irmã ela está confusa. Confusa. Palavra de mães que protegem lobos em pele de cordeiro. Eu sei, mãe. Mas preciso de ajuda. Vamos confrontá-la juntas. Ela concordou, relutante, marcando um almoço no dia seguinte no nosso café favorito em Belém, onde o cheiro de pastéis nos unia desde miúdas.
De manhã, João acordou com olheiras profundas, mas determinado. Vou negar tudo, Maria. Dizer que foi um mal-entendido. Eu sacudi a cabeça. Não negues. Usa. Descobre o que ela quer realmente. Ele ligou para ela, voz neutra. Ana, precisamos de falar sobre ontem. Encontra-nos no café às 2. Ela aceitou, ansiosa, cheirando a armadilha que tecera para si própria. O café em Belém era um relicário de memórias, mesas de ferro forjado sob toldos listrados, o mosteiro dos Jerónimos ao fundo como sentinela silenciosa. A mãe chegou primeiro, o rosto enrugado pela preocupação, as mãos entrelaçadas como em oração. Eu abracei-a, sentindo o cheiro de lavanda que sempre a acompanhava. Vai correr bem, mãe. Ana apareceu minutos depois, óculos escuros escondendo os olhos, saia florida que gritava inocência. Sentámo-nos, pedimos pastéis e galões, e o silêncio caiu como névoa. Fala, Ana, disse a mãe, voz firme pela primeira vez em anos. Ana olhou para mim, depois para João, e o sorriso dela era uma máscara rachando. Eu não sei do que se trata. João deslizou o envelope pela mesa. O teste falso brilhou sob o sol filtrado. Ela empalideceu, as mãos tremendo ao pegá-lo. Isto é, um erro. Eu estava a brincar. Brincar. A palavra me deu náuseas. Brincar com a minha família, disparei, a voz baixa mas afiada como faca de cozinha. Sabes o que isso faz a uma grávida, Ana? Ao bebê. A mãe chorava agora, abanando a cabeça. Porquê, filha? Porquê fazer isto à tua própria irmã? Ana explodiu, o veneno jorrando, porque ela tem tudo. O homem perfeito, o bebê perfeito, a vida perfeita em Lisboa enquanto eu apodreço em empregos de merda. Tu, mãe, sempre a elogiar a Maria, a boa filha. E eu? Eu sou o quê? As lágrimas dela eram reais, mas o ódio era mais. João ficou calado, olhos fixos na chávena. Eu respirei fundo, sentindo o bebê chutar como se dissesse agora. Tu és a minha irmã, disse eu, suave. E eu perdoo-te. Mas tens de parar. Procura ajuda, Ana. Terapia, talvez um novo começo. Ela riu, amarga. Perdão? Tu queres é humilhar-me. Levantou-se, atirando o guardanapo na mesa. Vão todos para o inferno. E saiu, o salto ecoando no pavimento de pedra. A mãe soluçou mais alto, e eu confortei-a, mas por dentro, a roda da vingança girava. Ela pensara que me destruíra, não sabia que eu só começava a construir a jaula dela. Os dias seguintes foram um limbo de normalidade fingida, como as ruas de Lisboa após uma garoa, tudo brilha, mas o chão ainda escorrega. João e eu voltámos ao ritmo, ele no estúdio, desenhando linhas retas para edifícios que desafiavam o céu, eu em casa, costurando mantinhas para o berço com fios de algodão macio, cada ponto uma âncora contra o caos. Mas à noite, quando o bebê dormia quieto na minha barriga, eu vasculhava. Não o quarto de Ana, ela trancara a porta da mãe como uma fortaleza, mas as memórias, os ficheiros digitais que guardava como relíquias. O pendrive, esse sim, era a minha arma secreta, e-mails trocados com o ex-chefe, fotos borradas de noites em motéis baratos nos arredores de Oeiras, extratos bancários que mostravam o desvio da herança, 5.000 euros que deviam ser partilhados, mas que ela gastara em viagens solitárias a Paris, sonhando com uma vida que nunca teria. Eu não era vingativa por natureza, crescera com as histórias da avó sobre perdão cristão, as missas em Cascais onde o padre pregava sobre o laço rompendo. Mas Ana ultrapassara a linha, tocando no sagrado, o meu filho, o meu homem, o futuro que tecia com mãos trêmulas de esperança. Se ela quer drama, pensei, enquanto o gato do vizinho miolava na janela, darei-lhe um digno de novela portuguesa, daqueles que duram gerações. Liguei para a Inês, a mais discreta das minhas amigas, e contei tudo, menos o perdão falso. Preciso de um favor, disse eu. Investiga a Ana. Discretamente. Amigos em comum, o que for. Inês, com sua rede de contactos no mundo da moda portuense, riu baixo. Considera feito. Mas Maria, cuidado. O sangue ferve, mas arrefece devagar. Ela descobriu o ouro na primeira semana. Ana estava a namoriscar um tipo chamado Rui, um empresário de Setúbal que cheirava a esquema a quilómetros. Ele era viúvo, pai de 2, com uma reputação de mulherengo que as tias da família sussurravam em jantares. Casado 3 vezes, falido 2, relatou Inês por chamada de vídeo, o rosto dela iluminado pelo ecrã portátil em pleno Douro. E adivinha? A Ana anda a sugar-lhe dinheiro para pagar dívidas. Ele acha que é amor, ela, bilhete de saída. Perfeito. Rui era o tipo de homem que colecionava troféus, não esposas, e Ana,
com sua beleza gasta pelo ressentimento, era o prémio envenenado que ele merecia. Mas não bastava expor, tinha de ser orquestrado, como uma sinfonia de Amália Rodrigues, onde cada nota dói no coração. Convidei a mãe para jantar em casa, um domingo chuvoso onde o Tejo inchava de água cinzenta. Cozinhei bacalhau ao lagareiro, o azeite dourado como lágrimas, e falámos de tudo menos de Ana, do bebê, de Cascais na primavera, das saudades da avó. Ela partiu o pão devagar, os olhos pesados. A tua irmã ligou. Está arrependida, diz ela. Eu sorri, servindo vinho. Arrependida? Ou só assustada? A mãe baixou o olhar. As duas coisas, filha. Dá-lhe tempo. Tempo. O luxo dos culpados. Na segunda, Ana mandou mensagem, podemos falar. Sozinhas. Aceitei, marcando no mirador da Senhora do Monte, onde Lisboa se derrama em 7 colinas como um tapete de contos. Subi de elétrico, a barriga pesada me ancorando ao banco de madeira rangente, e lá estava ela, encostada à parede de pedra, fumando um cigarro que tremia na mão. O vento bagunçava o cabelo dela, ruivo como o outono no Alentejo. Maria, começou ela, voz rouca. Eu fui uma idiota. O teste. Era falso, sim. Queria magoar-te, porque tu me magoas só por existires feliz. As palavras saíram aos tropeços, e pela primeira vez, vi rachas na armadura, a vulnerabilidade de quem sabe que perdeu o jogo. Sentei-me ao lado dela, o banco frio contra as costas, e olhei para a cidade, o castelo de São Jorge vigiando, os telhados vermelhos como feridas cicatrizadas. Porquê, Ana? Somos sangue do mesmo sangue. Podíamos ajudar-nos. Ela apagou o cigarro no chão, esmagando com o salto. Ajudar. Tu és a salvadora, eu a vadia. Desde miúdas, mãe escolhia-te para as coisas boas. Lembras o vestido da avó? Deu-te a mim, mas eu partiu de ciúmes, e tu ganhaste o novo. Sempre assim. Eu lembrei, o vestido azul, rendado, que a avó costurara com amor. Ana rasgara-o numa birra, e a avó, com olhos tristes, fizera outro para mim. Não era escolha, Ana. Eras tu que sabotavas tudo. Ela chorou então, soluços que sacudiam os ombros magros, e eu hesitei, o instinto de irmã gritava para abraçar, mas a ferida sangrava fresca. Eu perdoo-te, menti, suave como seda. Mas tens de mudar. Deixa o passado, encontra alguém que te veja. Os olhos dela brilharam, esperançosos. Alguém como o Rui. Ele é intenso. Diz que me ama. Rui. O anzol perfeito. Convida-o para jantar cá em casa. João e eu queremos conhecer. Ela assentiu, enxugando o rosto. Obrigada, mana. És melhor que eu. Naquela noite, contei a João o plano, sussurrando na cama enquanto a chuva tamborilava na janela. Vamos fingir normalidade. Convidamos o Rui, fazemos ele cair na rede dela, mas com um empurrãozinho. João franziu a testa, o peito subindo e descendo. Vingança, Maria. Isso não és tu. Eu toquei a barriga, sentindo o calor do bebê. É a nova eu. A mãe que protege o ninho. Ele suspirou, mas concordou, beijando-me a testa. Só não te percas nisso. O jantar foi marcado para sexta, e eu preparei como uma general, pratos alentejanos, porco preto assado, migas crocantes, vinho tinto de Évora que solta a língua. Inês mandou mais dar-te, Rui devia 20.000 acreedores, e usava mulheres para tapar buracos. Ana chegou primeiro, nervosa, com um vestido verde que realçava os ossos salientes. Ele vem, disse ela, ajudando a pôr a mesa. Acha que sou a solução para a vida dele. Eu ri, interiormente. Solução. Ela era o veneno que ele beberia. Rui chegou pontual, um homem de 45 anos com barriga de cerveja e sorriso de tubarão, fato cinzento amarrotado, relógio falso no pulso, olhos que devoravam Ana como se ela fosse o último pastel na mesa. Encantado, Maria. Ouvi tanto de ti. Apertei-lhe a mão, sentindo a umidade pegajosa. Igualmente. Ana fala maravilhas. João serviu o vinho, e a conversa fluiu, viagens a Setúbal, o marisco fresco, os filhos dele, 2 rapazes, selvagens como o sado, e Ana, radiante, tocando o braço dele como se fosse ouro. Eu observava, o vinho amargo na língua. Quando Rui foi à casa de banho, sussurrei a Ana, ele parece-te sério. Ela corou. Acho que sim. Propôs-me casamento ontem. Casamento. O gancho cravou-se. Fantástico. Aceita. Mereces felicidade.
Ela hesitou, mas o ego inchou. João, do outro lado, trocou um olhar comigo, o plano acelerava. Mas então, o telefone de Rui vibrou alto na mesa, ecrã iluminado com uma mensagem: pagamento atrasado. Último aviso, ou conta à tua noiva sobre as dívidas. Ele voltou, pálido, e guardou o telemóvel depressa. Ana notou, franzindo a testa. Tudo bem. Ele sorriu, forçado. Negócios. O jantar prosseguiu, mas a semente da dúvida plantara-se. Quando partiram, de braço dado, eu sabia, o castelo de cartas dela começava a tremer. A gravidez avançava como o Tejo em maré alta, enchendo-me de uma força primal que eu nunca conhecera, pernas pesadas, mas coração leve, sono entrecortado por sonhos onde o bebê ria com a voz de João. Lisboa conspirava a meu favor, manhãs de mercado na Ribeira, onde comprava figos maduros e queijo fresco, conversas com vendedoras que tocavam a barriga e profetizavam um menino forte, como o pai, tardes no Chiado, folheando livros de poesia na Bertrand, a livraria mais antiga do mundo, onde as páginas sussurravam consolo para a alma ferida. Mas por baixo da serenidade, o plano fervia, um caldeirão lento onde o ódio de Ana se transmutava em ironia cruel. Ela ligava todos os dias agora, voz melosa de reconciliação: Maria, o Rui é um sonho. Vamos casar no próximo mês, em Setúbal, na praia. Eu parabenizava, entusiástica, enviando emojis de corações e anais, enquanto por dentro ria da cegueira dela. Inês cavava mais fundo. Rui era um vigarista de primeira, com processos por fraude em Évora, e uma ex-mulher que gritava, ladrão, em fóruns online. Ele precisa de uma herdeira rica para saldar dívidas, explicou Inês numa chamada criptografada. A Ana é o cavalo de Troia dele, e vice-versa. Perfeito. Eu só precisava de empurrar, de fazer o inevitável colidir. A mãe, coitada, andava num vai-vem de emoções. A tua irmã encontrou amor, Maria. Depois de tudo. Eu assentia nos almoços semanais no cais do Sodré, partilhando saladas de polvo enquanto ela sonhava com netos de Ana. Sim, mãe. Amor verdadeiro. Mas eu via as rachaduras, as olheiras dela, o jeito como evitava o olhar de João, como se o teste falso ainda pairasse como fantasma. Uma vez, sozinhas, ela confessou: eu falhei convosco, filhas. Com a Ana, mais. Sempre a mimar, achando que resolvia. Abracei-a, sentindo o cheiro de lavanda misturado a remorso. Não falhaste. Ela escolheu o caminho. O próximo passo veio numa mensagem anónima que enviei a Rui, de um número borneiro comprado numa tabacaria discreta em Moraria. Sei dos teus esquemas. A Ana descobre tudo se não pagares o que deves. 10.000 até sexta, ou exponho. Nada pessoal, só factos frios, copiados dos relatórios de Inês. Ele mordeu o isco, respondeu em pânico: quem és? Eu pago, mas discreto. Marquei um encontro num café esquecido em Alcântara, onde os guindastes do Porto rangiam como ossos velhos. Fui de capuz e óculos escuros, barriga escondida sob um casaco largo, voz distorcida por um app no telemóvel. A Ana é minha. Afasta-te, ou conto-lhe das ex e das dívidas. Ele suava, o fato desabotoado, prometendo: eu caso com ela, juro. Ela traz dote, a família dela é de Cascais, tem ligações. Dote. A palavra me deu náuseas, como se Ana fosse mercadoria medieval. Mas assenti, e parti, deixando-a tremer. De volta à casa, João esperava com chá quente e uma manta. Foi longe demais? Perguntou, traçando círculos na minha barriga. O bebê chutou, forte. Não. Ela começou a guerra. Ele beijou-me, lento, e por um momento, esqueci o veneno. Mas na manhã seguinte, Ana apareceu à porta, olhos inchados, o anel de noivado, falso, sem dúvida, piscando no dedo. Maria, ajuda-me. O Rui. Ele está estranho. Diz que casa rápido, mas pressiona por dinheiro da mãe. Sentei-a na cozinha, sirvo café forte, e ouvi, o coração batendo calmo. Talvez seja amor ansioso, sugeri, inocente. Fala com ele. E convida-nos para o casamento, quer ser madrinha. Ela agarrou a minha mão, lágrimas caindo. Obrigada. És a melhor irmã. O casamento acelerou como um elétrico em descida, marcações em Setúbal para o cartório, um vestido branco de aluguer que Ana experimentava por videochamada, rindo nervosa. Vai ser simples, mana. Praia ao pôr do sol, com marisco e fado. Eu aplaudia, mas enviava mais veneno, outra mensagem a Rui: a família dela sabe. Paga ou o noivado acaba. Ele mordia, transferindo fundos falsos que eu rastreava, dinheiro que voltava para as ex dele, anonimamente, via Inês.
O pânico dele crescia, ligava para Ana às 3 da manhã, gritando sobre fantasmas do passado. Eu mergulhava na psicologia dela agora, como um mergulhador no Atlântico frio. Ana era narcisista clássica, precisava de adulação para respirar, mas sabotava tudo por medo de falhar. O teste falso era o pico, uma tentativa desesperada de roubar o spotlight da minha gravidez. Mas o casamento com Rui era o abismo que ela cavava para si, achando que era salvação. Numa sessão de terapia pré-natal no Hospital de Santa Maria, o psicólogo falou de limites familiares. Proteja o seu núcleo, Maria. O perdão não significa esquecimento. Eu anotei, sentindo a vingança como uma luva de ferro sob a de veludo. A crise rebentou numa tarde de tormenta, quando o céu de Lisboa desabava em lençóis de água. Ana telefonou, histérica. Ele me bateu, Maria. Descobriu que eu sabia das dívidas e, Deus, o que faço? Meu estômago revirou, violência. Isso eu não planejava. Vem para cá. Agora. Ela chegou encharcada, um hematoma fluorescendo na bochecha, o anel partido no dedo. Abracei-a, sentindo o tremor dela, e por um segundo, o sangue falou mais alto. Por que casar com ele, Ana? Sabias que era mau? Ela soluçou no meu ombro. Pensei que mudava. Como tu mudaste o João, ele era solteiro, tu conquistaste. João, no escritório, ouviu tudo, os punhos cerrados. Chamei a polícia, um boletim de ocorrência em Alfama, onde os agentes, conhecedores de dramas familiares, anotaram com paciência. Ele foge se souber, murmurou Ana, embrulhada numa manta. Não fujo. Tu não fujas. Liguei para a mãe, que veio de táxi, chorando. Minha menina. Mas enquanto elas se abraçavam, eu liguei para Rui, número dele, obtido por Inês. Acaba isto, ou a polícia sabe de tudo. Fraude, violência, o pacote completo. Ele rosnou, tu és a cunhada. Vou-te arruinar. Ri baixo. Tenta. Mas o próximo soco é na cadeia. Ana ficou connosco aquela noite, dormindo no sofá com analgésicos. De manhã, ela implorou, não contes à mãe o pior. E o casamento? Cancela. Eu hesitei, o plano balançando. Cancela se quiseres. Mas ele não para sem pressão. Ela assentiu, frágil como folha de eucalipto. Mas Rui, acuado, fez o impensável. Apareceu à porta ao meio-dia, flores na mão, olhos suplicantes. Ana, amor, foi um erro. O stress das dívidas. Casa comigo, e eu mudo. Ela olhou para mim, pedindo orientação. Eu sorri, cruel. Se o amas, perdoa. Se não, acaba. Ela escolheu o abismo. Eu amo-te, Rui. Vamos casar. O hematoma ainda roxo, mas o ego dela, ferido, precisava de vitória. Eu via tudo, a dependência tóxica, o ciclo que ela repetia desde o pai ausente. Mas não parei. Envia provas para um advogado amigo de João, fraude documentada, suficiente para prender Rui se ele errasse de novo. O ensaio do casamento foi uma farsa, praia em Setúbal, ondas lambendo a areia como línguas acusadoras, fado ao fundo cantando de amores perdidos. Ana, de branco provisório, parecia um fantasma. Rui, de fato barato, soava promessas. Eu e João fomos testemunhas, brindando como moscatel azedo. Felicidades, disse eu, olhando nos olhos dele. Ele piscou, nervoso, sabia que eu tinha o arpão pronto. Naquela noite, sozinha no hotel à beira-mar, o bebê chutou forte, como se avisasse, mãe, para. Mas o ódio era um rio, e eu navegava. O dia do casamento amanheceu com um sol traiçoeiro sobre Setúbal, o céu limpo como uma tela branca à espera de sangue. A praia de Galapos estendia-se deserta exceto pela tenda branca armada às pressas, cadeiras de plástico cobertas de capas de tul, um altar improvisado com flores silvestres colhidas no areal, dálias murchas que cheiravam a Deus. Ana insistira em simplicidade para honrar as raízes alentejanas, mas eu via a penúria, o catrinho reduzido a marisco enlatado e pão de milho seco, os convidados uma dúzia de parentes distantes e amigos de Rui com olhares famintos por escândalo. A mãe chegara de madrugada de Cascais, o rosto inchado de noites sem sono, vestida num tailor azul que a avó aprovaria. Vai ser bonito, não vai? Perguntou-me no carro alugado, as mãos frias nas minhas. Eu assenti, tocando a barriga. Vai ser inesquecível, mãe. João e eu ficámos num quarto modesto no hotel, paredes descascadas cheirando a maresia velha. Ele vestiu o fato cinzento com gravata azul marinho, o nó apertado como o peito dele, Maria, ainda dá para parar isto. Liga para a polícia agora. Sacudi a cabeça, maquiando os lábios de vermelho discreto, o espelho refletindo uma mulher eu mal reconhecia, olhos afiados, sorriso calculado.
Não. Ela escolheu. E ele também. O bebê mexeu, um lembrete suave, mas eu ignorei, calçando sandálias baixas que afundavam na areia fofa. Lá fora, o mar rugia a aprovação, ondas quebrando como aplausos irónicos. Chegámos cedo, o vento salgado chicoteando o vestido solto que eu usava, branco como rendição falsa. Ana esperava na tenda, o vestido de noiva um horror de renda sintética que coçava a pele, véu curto preso por grampos baratos. Mana, exclamou ela, abraçando-me com braços ossudos. Obrigada por vires. Sem ti, eu. A voz falhou, e eu vi o pavor nos olhos dela, o hematoma desbotado, mas a dúvida fresca como ferida aberta. Estás linda, menti, ajustando o véu. Ele é sortudo. Ela sorriu, trêmula, e virou-se para o espelho rachado. Achas? Não me sinto. Noiva. Toquei o ombro dela, sentindo o tremor. Sentes-te viva. Isso basta. Os convidados pingavam, tias de Setúbal com rosários apertados, primos de Rui com cervejas escondidas nos bolsos, a Inês que viera de Porto só para mim, pescando conspiratória. A mãe sentou-se na primeira fila, lenço na mão, murmurando orações. João apertou a minha mão, suado. Se algo der errado. Sussurrei, dará. O fado começou, uma voz rouca cantando, estranha forma de vida, as notas enrolando-se no ar como fumaça de cigarro. Rui apareceu primeiro, de pé no altar, fato amarrotado, olhos varrendo a multidão como um devedor farejando cobradores. Ele acenou para mim, um sorriso forçado que não chegava aos dentes. Então, Ana. Caminhou devagar pela passadeira de areia, o vestido arrastando grãos como correntes, o braço no do irmão postiço de Rui, um tipo bêbado que tropeçava. Os olhares seguiram-na, admiração fingida, pena real. Ela parou ao altar, pálida como alface, e Rui pegou-lhe a mão, apertando demais. O celebrante, um funcionário municipal entediado com gravata frouxa, começou o discurso: amor é paciência, é perdão. Palavras vazias, e quando no vazio. Eu observava, o coração batendo no ritmo das ondas, cresce, como o inevitável. Foi no sim de Rui que o plano rebentou. O telemóvel dele vibrou alto, impossível ignorar, e o ecrã iluminou-se com uma chamada: polícia, fraude. Ele empalideceu, tentando silenciar, mas o celebrante parou, franzindo a testa. Tudo bem. Rui gaguejou, sim. Spam. Mas Ana viu, os olhos arregalados. O que é isso? A tenda murmurou, tias cochichando. Eu levantei-me devagar, voz clara cortando o ar. É a verdade, Ana. As dívidas, as fraudes, a violência. Eu sei de tudo. Silêncio mortal, depois o grito dela, tu. Como? Rui virou-se para mim, olhos ingestados. Sua puta. Foi você as mensagens. Caos. Convidados levantando-se, a mãe gritando par, João puxando-me para trás enquanto Rui avançava, punhos cerrados. Mas Inês, esperta, tinha ligado para os agentes de Setúbal, o boletim anterior servira de isco. 2 viaturas surgiram na estrada da praia, luzes piscando como faróis de julgamento. Senhor Rui Costa, está detido por suspeita de fraude e agressão. Ele debateu-se, algemado na areia, gritando, ela é cúmplice. A noiva sabia. Ana caiu de joelhos, o vestido branco sujo de sal e lágrimas, uivando como loba ferida. Não. Maria, porquê? Eu confiei em ti. A mãe correu para ela, abraçando o corpo aos soluços, enquanto os polícias levavam Rui para o carro. Eu fiquei parada, o vento uivando, sentindo o peso do que fizera. Não era triunfo, era vazio, como o mar após a tempestade. João abraçou-me por trás. Acabou. Mas não acabara. Ana ergueu o rosto, olhos negros de ódio puro. Tu me destruíste. Irmã. Vai-te foder. As palavras cortaram, mas eu não sangrei, já cicatrizara. Os convidados dispersaram como gaivotas, a tenda desmontada por ventos que pareciam rir. De volta ao hotel, a mãe telefonou, vem cá, Maria. Ela precisa de ti. Fui, o quarto cheirando a sal e desespero, Ana encolhida na cama, olhos vazios. Porquê? Sussurrou ela. Sentei-me ao pé, tocando a mão dela, fria como mármore. Porque tu começaste, Ana. O teste falso. Foi o teu veneno. Eu só devolvi. Ela virou o rosto, soluçando. Eu odiava-te tanto. Por seres feliz. Pela primeira vez, vi a verdade, não inveja, mas vazio, um buraco que ela enchia com mentiras. Naquela noite, enquanto o mar cantava Berceuse, eu chorei com ela,
o bebê chutando como ponte entre nós. Mas o ódio não morrera, hibernava, esperando o próximo ciclo. Meses passaram como as estações em Portugal. O verão escaldante deu lugar a um outono dourado, folhas de castanheiro caindo em cascais como confetes de um carnaval findo. Meu filho nasceu numa manhã de novembro chuvosa, no hospital de Estoril, o seu choro e quando os sinos da igreja vizinha, forte, insistente, um grito de vida contra o silêncio que Ana deixara. João chorou ao cortarem o cordão, olhos azuis marejados, e eu segurei o pacotinho rosado contra o peito, sentindo o coração dele bater contra o meu, um ritmo que apagava as sombras. Chamámo-o Tomás, em honra do avô pescador que domara o mar com paciência. Ana desaparecera após o casamento, fugira para um apartamento alugado em Coimbra, cortando laços com a família como quem rasga uma carta de amor azeda. A mãe visitava-me semanalmente, trazendo compotas de figo e histórias truncadas. Ela está a trabalhar numa livraria, diz que lê muito. Mas não fala de ti. Eu assentia, embalando Tomás, o cheiro de leite e talco enchendo o quarto em Alfama. Dá tempo, mãe? Mas o tempo era o meu aliado agora, eu curava, sendo uma rede de normalidade, consultas no pediatra, passeios de carrinho pelas ruas de calçada, noites em que João lia Camões para o bebê adormecido. As notícias de Rui vieram por Inês, condenado a 2 anos por fraude, solto em condicional, mas marcado como o cão raivoso que era. Ele tentara contactar Ana por cartas da prisão, promessas de amor eterno, mas ela queimara-as numa fogueira de praia, ou assim contara a uma prima comum. Ela mudou, Maria, disse Inês numa visita, embalando Tomás com mãos gentis. Ou finge. Cuidado. Eu ri, amargo. Eu sou a mestra do fingimento agora. O confronto veio no Natal, inevitável como o bacalhau na consoada. A mãe insistiu, toda a família, Maria. Sem exceções. Convidei Ana por mensagem, neutra, sem rancor, vem. Pelo Tomás. Ela respondeu horas depois, ok. Mas sem dramas. Chegou à nossa casa em Alfama na véspera, nevão leve polvilhando as ruas como açúcar em cabeça de véu. Vestia um casaco cinzento largo, cabelo curto agora, olhos fundos como poços. Abraçou a mãe primeiro, depois hesitou à porta de mim. Parabéns pelo miúdo, murmurou, voz rouca. Eu assenti, deixando-a entrar. Ele é lindo. Como tu eras, miúda. O jantar foi tenso, mesa posta com azulejos pintados à mão, velas tremulando sombras longas, o cheiro de rabanadas fritas misturando-se a vinho do Porto. Tomás dormia no berço ao canto, anjo alheio. Falámos de trivial, o tempo, o preço do peixe, as luzes de Natal no Rocio. Mas os olhos de Ana desviavam para João, um pedido mudo de desculpa que ele ignorava polidamente. Quando abrimos os presentes, meias tricotadas para o bebê, um livro de fábulas para ela, ela quebrou. Eu casei, disse de repente, voz baixa. Silêncio. Com ele. Rui. Na prisão, por procuração. Achei que fechava o ciclo. O garfo caiu da mão da mãe. João engasgou com o vinho. Eu sorri, devagar. Casada. Depois de tudo. Ela assentiu, lágrimas escorrendo. Estúpida, eu sei. Mas ele jurou mudar, e eu precisava de algo. Qualquer coisa para não ser a vilã da tua história. Vilã. A palavra pairou, e eu vi o abismo. Ela casara com o monstro para provar que podia, ou para punir-se, ou para me igualar na felicidade torcida. Porquê, Ana? Perguntei, suave. Para me magoares mais. Ela abanou a cabeça, feroz. Não. Para sobreviver. Tu ganhaste, marido, filho, paz. Eu. Prisão emocional. Mas agora, sou S.R.A. Costa. Acabou. A mãe soluçou, João levantou-se para consolar. Eu fiquei, olhando-a, sentindo o peso do que plantara. Não era triunfo, era espelho, refletindo o monstro que a inveja fizera de nós duas. Desfaz, Ana, disse eu, por fim. Divórcio é livre. Como o mar. Ela riu, amargo. Tarde demais. Ele sai em meses, e eu fico. Levantou-se, beijou a testa do Tomás adormecido. Cuida dele, mana. Não como eu cuidei de ti. E partiu, o casaco cinzento engolido pela noite nevada. Naquela consoada, enquanto as badaladas da meia-noite ecoavam de São Vicente, abracei João, sentindo Tomás choramingar ao fundo. A vingança fechara o ciclo, mas o preço era alto, uma família rachada, como azulejo lascado. Ana casara com o inferno que eu ajudara a acender, mas no fogo, talvez queimasse o ódio antigo. Ou não.
o sangue é grosso, mas as cicatrizes duram. Anos depois, quando Tomás corre em Alfama com as pernas curtas, pergunto-me se ela é feliz na jaula dourada de Setúbal. Escrevo-lhe cartas não enviadas, perdoando em silêncio. Porque no fim, a verdadeira prisão era o ódio, e eu, enfim, livre.